Fazer um backtrack. Passei do baú, velho. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Deixa eu ver se funciona. Vamos ver aqui. Esse é o Deus Asteca. Completamos 100% de Cozumel. Um Rincon, brother. Tá um baú. Cadê o baú? Aqui é uma pra morte. Vamos lá. Bora, carregamento. Vou dormir, gente. Ei! Aqui o baú. Achei. Vamos lá pra ver.
voltar com a fogueira? E faz um filho aqui. Que é essa aqui. O baú tem dois. Geralmente faço vídeo separado, mas agora eu vou deixar assim. Aqui pelo menos faltando. Esse ficou preso, cara. Acho que esse bolo tá dentro da cripta. Não pode mal. Thank you.
Como que foi? É fogueira. Cadê a fogueira? Tem uma fogueira, lá na frente.
Caralho, mano. Porcaria de piranha. Forcelada, mano. Thank you.
Quando eu passo, a porcaria da piranha me pega.
Carapaça nordestino, baú, escrito. Vamos lá. Depois eu volto pra cá. Vamos pra cidade oculta. Gente, tô há 2 horas tentando editar esse vídeo. Eu tô super, hiper, ultra cansado de editar esse vídeo. 2 horas editando. Já são 2h30 da manhã. Eu tô há 2 horas editando esse vídeo. E eu tô perdido no vídeo. Resumindo, o que é que eu faço assim? Procure entender o vídeo que eu vou fast motion, não prejei. E pegar todos os itens e comparar com na descrição vai estar escrito quantos itens eu peguei, como é que tá a porcentagem. Eu estou esgotado, eu não aguento mais editar esse vídeo. Quanto mais eu edito, mais foguete. Gente, obrigado por assistir. Deixe comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Inscreva no meu canal se você não tiver inscrito. Siga-me no Twitter, Facebook. E até o próximo vídeo bem editado. Bem editado.